guys! On today's Dica, we'll study the difference between trazer e levar in Portuguese. Let's go! We use the verb trazer when we take something from somewhere to where we are, and we use the verb levar to take something to any other place. Let's see the examples. Alejandra, sim. Olha o que eu comprei pra gente levar pra praia! Eva, que bom! Saúde! Luana, você trouxe o caderno? Trouxe sim, peraí. Tá aqui, ó. É água também você trouxe? Trouxe sim, claro. Ó, aqui. É, e o notebook, você lembrou de trazer? Lembrei de trazer sim. Aqui, ó. Bola de futebol? Claro! Como é que você acha que eu vou jogar sem bola? Lixeira? Trouxe? Claro, trouxe! Tem que pensar no meio ambiente, né? Now that you learned the difference between these two verbs, don't forget to follow us on Facebook and Instagram to watch more video dicas. See you soon! Tchau! Vou achar, tá? Ai, as pessoas estão vendo todo o meu cofre aqui atrás, toda a minha bunda.